Sem vergonha. Precisa. Tira foto dos bonitinhos. Tira foto da cara dele. Nossa, quase que ele riu com a gente. Vai ter que pagar a moto, viu, bem? Vai soltar ele. Tinha que soltar eles. Solta. Ah, solta. Esse aí, eles vão ser mais protegidos que nós. Você viu a latinha ali que estava chorando? Uma merda dessa, tá preso.